E essa play da serra elétrica? É bola gostoso chacoalhando essa bola. Bate, bate, bate. Eu vi, o cara tava tudo dançando ali. Matei um. O Vitinho gosta da luva, que é a luva. Olha esse painel. Cadê? Cadê seu bala? Ei. Clipa pra nós ver, não é? Lá, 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 lá. Esse é o DJ do Palito, minha pai, a loucura quando ele aperta o peito, chacoalhando essa bunda, ela bate, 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 bate.